nada melhor do que passar um frio, né? Na cidade, uma das cidades mais frias também aqui do Sudeste, né? E mais alta, né, André? E mais alta, é verdade. Vamos para Campos do Jordão e você é nosso convidado para essa experiência, para essa viagem. Aliás, Campos do Jordão tem um detalhe, né, Ana? Muito especial para nós dois. Sim, foi a nossa primeira viagem, né? Quando a gente se conheceu, acho que passou 3 semanas a gente já foi conhecer Campos, né? Não esqueça de deixar sua curtida, né? Comentar também aí durante a viagem qual lugar você mais gostou. Esperamos passar um bom dia juntos, né? Um dia em Campos do Jordão. E é isso, então bora viajar, bora curtir. Você se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, já deixa o like e comenta qual ponto aqui de Campos do Jordão você mais gostou. Então bora pra gente com mais essa viagem. E aí, vamos dar uma volta? Finalmente, agora chegamos em Campos, depois de subir essa serra, e estamos na verdadeira Suíça brasileira. Sim, a cidade foi fundada em 1874, né? E isso. Desde então recebe muitos turistas, né, do Brasil todo, principalmente aqui do estado de São Paulo, né, que vem sentir esse clima agradável, toda essa arquitetura da cidade, né? E todo esse clima também europeu, friozinho, essa umidade, afinal é o lugar mais alto do Brasil, então... Bora com a gente para mais essa viagem e bora conhecer as belezas da Suíça brasileira. A gente já falou no take anterior, mas a gente vai reforçar. Aqui foi a nossa primeira viagem, né, Ana? Sim. A gente se conheceu 3 semanas depois, a nossa primeira viagem foi aqui para Campos. Vamos mostrar uma foto aí da nossa primeira viagem? Então, bora lá para esse passeio. E a nossa dica já fica aqui. A gente chegou bem cedo, né, André? Fizemos uma viagem... 9 horas e pouco agora. Sim, a gente gasta 40 minutos, mais ou menos, né? Para chegar até aqui. A gente partiu de São José dos Campos, né? Então, a nossa dica é chegue um pouco cedo, porque você vai escutar alguns lugares para tirar foto com outras pessoas, né? Então, já tem vários carros, até para estacionar aqui no pódio, que não é muito fácil. Mas também é tranquilo, sendo um pouquinho ali, estaciona o carro e tá tudo certo. Então, bora com a gente para mais essa viagem e a gente espera vocês ao longo de todo esse vídeo compartilhando essa experiência com a gente. Aqui no Morro do Elefante, aliás, está nevando aqui, ó, mas a gente está aqui no Morro do Elefante, a entrada é gratuita e tem 2 meios de vir, né, Ana? Sim, ou pelo teleférico, que você pega lá pela Vila Capivari, ou também de carro, né? A gente, se você optar por carro, né, vai ser como a gente, tivemos que dar uma procurada ali no estacionamento. Para estacionar, né? Mas no final deu tudo certo, é um pouco difícil para estacionar. Mas é possível, tem estacionamento pago, que é 10 reais, mas a gente pode estacionar também na rua, só tem que dar uma procuradinha maior. Mas aqui é um lugar legal, só para entrar a gente não precisa pagar, mas tem uma foto, né? A gente tira uma foto e essa foto no final vira um chaveiro. Então quem quiser vir tem que tirar essa foto obrigatoriamente e aí pode aproveitar de graça. E o Morro do Elefante, né? Justamente porque o morro parece um elefante, né? A gente isso. Vai mostrar também porque aqui perto tem um mirante que dá para você ter uma vista para a cidade. Agora sim, estamos aqui no Morro do Elefante. Há pouco nós estávamos no Parque do Elefante.
Sim, aqui tem essa vista incrível, né, para todo um panorâmico da cidade, principalmente da Vila Capivari. E, né, André, a entrada gratuita, como a gente citou aqui, isso. O mirante também. Uhum. Estamos a 1.800 metros de altitude, então... Muito alto, é. O ventinho tá frio, e aqui perto também tem as lojinhas. Daqui a pouco a gente vai lá visitar, dizem que tem os melhores preços, a gente pesquisou. E segundo nos consta, os melhores preços, até melhor do que lá no Capivari mesmo, que é um precinho um pouco mais salgado. Diz que aqui é um pouco mais barato, então a gente vai conhecer. E ó, tá friozinho, ventinho, tá bom, tá Campos do Jordão do jeito que é. E se você gosta de aventura também, tem outros picos, né, pra você conhecer. O Pico de Itapeva e o Pico do Imbiri, que fica aqui também em Campos do Jordão. Então, vale a pena conhecer esse espaço, esse ambiente. Tem muita gente, é claro, mas tá muito legal e tá muito mais frio aqui do que em todos os outros lugares do trajeto. Outro ponto turístico que a gente super indica pra vocês aqui em Campos do Jordão é o moinho, né, André? Exatamente, esse moinho fica aqui num condomínio chamado Vila Holandesa e se tornou um lugar bem instagramável, muita gente vem aqui conhecer e aproveitar para tirar umas boas fotos. Não tem tanta gente, mas mesmo assim tem um movimento, mas as fotos ficam ótimas, como você vai ver aí agora. Estamos aqui no Parque Capivari. Sim, aqui é um dos pontos, né, onde mais reúne as pessoas aqui em Campos do Jordão, né? Então tem todo esse espaço onde tem várias lojas, comidas, restaurantes, né? E também a gente percebeu aqui que tá um pouco diferente, né, André? Porque antes estava concentrado a roda gigante, o teleférico, que eu acho que não estava funcionando no momento. Tinha a patinação no gelo também e a gente não encontrou algumas dessas coisas, né? Tem muita parte aqui do parque que tá em obra, modernização, só que... Não sei, particularmente acho que a gente preferiu mais ano passado do que agora, porque tá meio bagunçado, né? E tem muito movimento, muita gente, várias pessoas, né, passando aqui, inclusive, durante o vídeo, mas realmente... Então, lá no evento também, isso, né? Aqui, ó, o palco, né, principal, que fica ali perto do lago Capivari, vamos virar aqui um pouquinho pra mostrar pro pessoal o lago Capivari. O palco, né, tá acontecendo um evento, um festival de música, e então acaba que tá um pouco diferente do que nós tínhamos conhecido, mas mesmo assim vale a pena, é um lugar legal, né, bem animado e vale a pena ser conhecido.
anoiteceu aqui em Campos do Jordão, muito frio, muito gostoso, mas a nossa viagem de um dia vai chegando ao fim. A gente termina por aqui, mas não deixe, né, de compartilhar, comentar o que você achou dessa viagem, né, de um dia em Campos do Jordão. Espero que vocês tenham gostado. Curta o vídeo, comente também. Se inscreva no nosso canal, compartilhe. Se você conhece alguém que vai vir para Campos do Jordão, compartilhe com essa pessoa. E outra coisa importante, aparecendo aqui, quanta gente caminhou durante esse dia aqui em Campos do Jordão. Tenho certeza que não foi pouco. Então, a todos, obrigado, um abraço. E aí, vamos dar uma volta?